Prepare-se para voar alto em Lages. Segunda etapa do Campeonato Catarinense 2025 de IPSC, Handgun, CCP e Mini Rifle. Uma prova cheia de novos desafios. Estaremos juntos com você na próxima etapa do Catarinense 2025. E você assiste ao vivo no YouTube pelo canal da FCTP-SC. Promoção Federação Catarinense de Tiro Prático. Não perca!